surpreendente. Por ser digital, né? A nossa parte comercial, em termos de comunicação, né? Quando a gente cita a questão do digital, é uma coisa maior, né? Que avança muito mais espaços, né? O projeto, ele é bem completo, né? Em termos de material, a proposta em termos de organização, né? É uma coisa que te dá segurança na relação de comunicação arquiteto, né, e mundo exterior, né? Então, a ideia que me levou para realmente fechar foi essa de querer ir um pouco mais adiante, né, na parte de comunicação. Eu acho que a visibilidade desse tipo de mostra, né, é algo que vai... É novo. E eu acho que vai avançar muito mais esse campo nosso de mostrar o trabalho e mostrar o arquiteto, né, dentro do campo profissional, né? Muito bem apresentado por esse campo digital.